Olá, no ar mais um Sport Motor TV e o programa de hoje está cheio de novidades. Temos um novo Porsche Panamera, o Cruze S e a nova Renault Captur. Não sai daí que a gente volta rapidinho. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com o seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheio de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida e saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com o seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheio de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida e saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. E agora você vai ver, conhecer em primeira mão as primeiras imagens da nova picape Nissan Frontier. A antiga já era muito competente, a nova deve ter ficado fantástica. Veja, ela vai chegar no mês que vem. A engenharia da Nissan trabalhou em todas as condições de uso para o consumidor brasileiro para esse veículo. Conversamos com clientes, consumidores e fomos em várias regiões do Brasil. E com isso, desenvolvemos e validamos o veículo para o Brasil. Suspensão 5-Link, que entrega o melhor conforto e estabilidade do segmento. O Brasil tem estradas muito severas e toda a parte de ruído interno também. Muitos equipamentos e também uma suspensão única no segmento, totalmente adaptada para o consumidor brasileiro. E o familiar e esportivo Porsche Panamera ganha uma segunda geração. O carro ficou ainda mais brilhante. Veja. Apresentado pela primeira vez no Brasil durante o Salão Internacional do Automóvel de São Paulo, em novembro de 2016, a Porsche do Brasil lançou o novo Panamera. O veículo concilia duas características, o desempenho de um genuíno modelo esportivo e o conforto de um sedã de luxo. Desde a primeira geração do Panamera, em 2009, mais de 150 mil unidades foram entregues aos clientes da marca. O novo modelo foi desenvolvido completamente do zero, com novos motores, novo design e novas tecnologias. Além disso,
a fabricação do veículo será feita inteiramente nas instalações da fábrica na Alemanha. A marca investiu cerca de 500 milhões de euros, o que inclui uma área completamente nova de fabricação de carrocerias. O design externo do Panamera ganhou ainda mais elegância e esportividade em sua segunda geração. Sua forma foi redesenhada com linhas que se assemelham ao esportivo icônico da marca, o 911. A silhueta do teto é mais harmônica, os ombros estão mais robustos, as laterais mais atléticas, dando um aspecto de força e imponência ao carro. O interior do Porsche Panamera está mais moderno e futurista. Denominado de Porsche Advanced Cockpit, grande parte dos botões e comandos foram substituídos por painéis sensíveis ao toque, como os smartphones. Ao centro do conjunto de instrumentos, por exemplo, o único mostrador analógico é o contagiros, unindo laços da tradição e uma homenagem ao Porsche 356A de 1955, com a evolução do modelo. Potente e ainda assim com boa eficiência energética, o Panamera conta com motores turbinados, sendo um V6 para a versão 4S e um V8 para turbo. Para quem quiser mais espaço, o Porsche oferece, para as versões 4S e turbo, uma opção alongada, denominada de executivo. Com a versão estendida, a marca atrai clientes com exigências mais altas de conforto e espaço. Uma característica comum a todos esses modelos é a distância entre estes alongada, 150 mm, que beneficia sobretudo os passageiros do banco traseiro. Os preços do 4S é R$ 758.000, do 4S Executivo R$ 807.000 e do Panamera Turbo R$ 981.000. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheia de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida e saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheia de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida e saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. E a Renault lançou mais um SUV, dessa vez surpreende pelo design elegante, acabamento e motores competentes. Veja. O novo Renault Captur se destaca pelo design sensual e elegante. Além de reunir conforto e espaço interno de um SUV urbano com alta oferta de conectividade e tecnologia.
Nas ruas, o Captur chama atenção pela fluidez da linha de cintura elevada e pelos vincos nas portas e no capô. Destaque para os LEDs em C e para as rodas de 17 polegadas. Outro diferencial é a pintura Biton, ou seja, a possibilidade de ter o teto em uma cor diferente do restante do veículo. O recurso ressalta a sofisticação do veículo, seja interna ou externamente. O design do Captur reflete a nova identidade da marca, que será aplicada nos próximos lançamentos da Renault em todo o mundo. Projeto mundial liderado pela RTA, Renault Tecnologia América, o Captur foi concebido com uma série de características do universo SUV. O modelo oferece o maior comprimento de seu segmento, maior altura do solo e os melhores ângulos de entrada e saída. A posição de direção, conhecida como ponto H, é a mais elevada entre os concorrentes, garantindo maior conforto e segurança. Com o maior entre-eixos entre os concorrentes, o Captur oferece excelente espaço, seja para quem viaja na frente ou atrás. Os bancos R Comfort com bidensidade e formato concha garantem o máximo conforto. O painel de instrumentos, inédito no Brasil, oferece ótima leitura e visual moderno. Outro destaque é o porta-malas, com 437 litros, com ótimo acesso e a maior capacidade entre os concorrentes. O SUV traz uma série de tecnologias e conectividade para facilitar a vida a bordo. Graças aos sistemas hands-free e keyless, o motorista pode destravar as portas, ligar o carro e acessar as funções do rádio sem utilizar as mãos. O já conhecido sistema Media Nav oferece informações de trânsito em tempo real e possibilidades de acessar mídias sociais. Há ainda sensores de chuva e luminosidade, ar-condicionado automático, retrovisores rebatíveis, além de câmera de ré. Em matéria de segurança, destaque para os controles eletrônicos de estabilidade e de tração, além da oferta de 4 airbags e ISOFIX. Outra novidade é o sistema Cornering Light, que acende uma luz auxiliar na direção em que o carro faz a curva, aumentando a visibilidade da área. O Captur está disponível em duas versões, Intense e Zen, com duas opções de motores. O 1.6 é econômico e garante prazer ao dirigir. Já o 2.0 é voltado para quem busca mais desempenho. Os câmbios podem ser manual ou automático, ou ainda uma inédita transmissão CVT, que garante economia e prazer ao dirigir. Com design, conectividade e elementos do universo SUV, o Captur se credencia para conquistar espaço no segmento que mais cresce no país, o dos SUVs. Conheça agora o novo Cruze Sport 6, o carro mais bonito da Chevrolet no Brasil. Olha. O novo Cruze Sport 6. O modelo da Chevrolet traz evoluções visuais, tecnológicas e mecânicas que deixaram o carro ainda mais refinado e esportivo. Para-choque é estilo RS. Conta com grades mais agressivas, faróis de neblina em formato trapezoidal e spoiler inferior integrado. A traseira do Cruze Sport 6 acompanha o estilo. Traz as tradicionais lanternas bipartidas da Chevrolet. Molduras escuras nas extremidades e escapamento com ponteira cromada. Outro destaque é a silhueta, marcada pelas linhas elegantes da carroceria e pelas novas rodas de 17 polegadas. O dinamismo também aparece nas novas proporções do hatch. O carro ficou ligeiramente menor, porém com maior distância entre eixos, para privilegiar o espaço interno. Isso melhora o aproveitamento da cabine,
que ganha também sofisticação e uma extensa lista de equipamentos de conforto, conveniência e segurança. Entre os itens disponíveis estão o sistema de estacionamento semiautomático e o assistente de permanência na faixa, que é capaz de detectar uma saída involuntária da pista e realizar automaticamente pequenas correções na trajetória do veículo. O teto solar, banco com ajuste elétrico, computador de bordo, alerta de colisão e sensor de ponto cego são outros equipamentos disponíveis do veículo. Comercializado nas versões LT e LTZ de alto luxo. Outra inovação é o motor 1.4 turbo com injeção direta de combustível de 153 cavalos, que trabalha em perfeita harmonia com a última geração da transmissão automática de 6 marchas. O carro conta ainda com o sistema Stop-Start, que desliga temporariamente a ignição durante paradas, proporcionando um perfeito balanço entre alta performance e baixo consumo de combustível. Em relação à conectividade, o novo Cruze Sport 6 mostra por que continua sendo a vitrine tecnológica da marca Chevrolet. O multimídia MyLink traz Android Auto e Apple CarPlay, navegador com opção de mapa 3D e comando de voz. Diga um comando ou diga ajuda. Além de sistema de carregamento wireless para smartphones. A versão 2017 do Cruze traz também avanços na tecnologia OnStar. Além dos conhecidos serviços de emergência, segurança, proteção patrimonial, concierge e navegação, há uma nova versão do aplicativo, que permite ao usuário consultar um número maior de parâmetros do veículo pelo celular, chamado de diagnóstico avançado. A função informa as condições de vários sistemas do carro, como motor, transmissão e freios. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com o seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheia de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida e saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com o seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheia de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida e saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. Você sempre sonhou em ter um carro que no trânsito virasse um helicóptero, pois essa possibilidade já existe. Veja. No começo dos anos 60, Hanna-Barbera lançou um desenho que fez muito sucesso, o Jetson, onde os personagens se deslocavam a bordo de carros voadores. De lá até hoje, o sonho de voar a bordo do próprio carro permaneceu e agora parece que está virando realidade. A fabricante holandesa PLV finalmente começou a vender o Liberty Sport.
Os preços são salgados, vão de 399 mil dólares, algo em torno de 1.244.000 reais, a 599 mil dólares, cerca de 1.870.000 reais. O Liberty Sport é basicamente um girocóptero desmontável, que pode rodar por ruas e estradas. No modo automóvel, o carro voador chega a 160 km por hora e vai de 0 a 100 km por hora em 9 segundos. No modo girocóptero, onde fica mais interessante, fica com 6,10 metros de comprimento, 2 metros de largura e 3,20 metros de altura. Sua velocidade máxima no ar é de 180 km por hora. Com uma pessoa a bordo e carga útil de 246 kg, ele pode percorrer 500 km. Com duas, a autonomia fica em torno de 400 km. Sua altitude máxima de operação é de 3.500 metros. O PAUV Liberty Sport tem dois motores Rotax de 100 HP, que movem exatamente as mesmas partes em voo e trabalham com um esquema de redundância comum na aviação. Se um dos dois falhar, o outro ainda consegue levar o girocóptero em segurança até o solo. Para conduzir o modelo, é necessário ter carteira de motorista e também licença de piloto de girocóptero. E veja esse clipe, que legal, é comemorando os 60 anos do caminhão-trator Unimog da Mercedes-Benz, olha. Por hoje é só. Na semana que vem estamos de volta acelerando mais um Esporte Motor TV. E se quiser rever este programa ou qualquer um dos anteriores, entre no site esportemotor.com.br. Agora, se quiser entrar em contato com a gente, utilize o nosso e-mail esportemotor@esportemotor.com.br. Até a semana que vem. Tchau, tchau. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheia de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue.
A partir do momento que eu dei partida, saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando. A vida é feita de desafios. Mas a vontade de ser cada vez melhor é sempre maior do que qualquer obstáculo. Superar limites é o que nos une. É assim na sua vida. É assim com o seu Corolla. Corolla 2017. Cada vez mais irresistível. Meu nome é José Augusto, mas todo mundo me conhece como Zoreba. Vem! É uma serra complicada, cheia de curvas. A pegada do peixe é essa, é 24 horas direto, então para isso tem que ter um bom equipamento na mão. É o que eu digo, né? Eu tenho combustível no sangue. A partir do momento que eu dei partida, saí com o caminhão, aí eu acho que o dia está começando.